cocô gigante virar um like gigante. Olha, virou um like. Oi, gente. Hoje nós vamos jogar um jogo, que é esse daqui, Destapa e Agarra. Quase que eu pego. Bom, o objetivo do jogo é desentupir o vaso. Aí a gente vai... A gente coloca o dadinho aqui. Aí a gente vai apertando aqui com isso aqui, né? O desentupidor. Pra ver o que, que vai sair de dentro aí do vaso. Pra ver... O que será que tem dentro do vaso? Não sei, sujeira. Será que tem um rato? Uma cobra? Uma cobra? Uma cobra? Um gato? Um gato! Vamos lá, Paulinho, vamos ver o que, que tem aí dentro. Tem nada. Tem nada. Que isso, Luke? Que isso, Luke? Que isso, Luke? E tem uns olhinhos ali, ó. Tem uns olhinhos, tem uma boquinha. Que isso? Vamos ver o que, que é isso aqui. É um cocô! É um cocô! É um cocô, Luke! Então sai um... Uma madeira. É o quê? Uma madeira. Pedaço de madeira. Um pedaço de madeira, pessoal. Então nosso objetivo é desentupir. É, vender um pedaço de madeira viva. E tem outra coisa, hein, Paulinho? Quando você desentupir e a madeira pular, se você pegar a madeira no ar, você ganha 2 fichas. É. Se você pegar a madeira quando ela estiver aqui, você ganha 1 ficha. E ganha quem tiver o maior número de fichas. Não, mas aí quando a pessoa estiver desentupindo aqui e pular, todo mundo tenta pegar, não é? Isso, todo mundo tenta pegar. É. Se pegar quem no ar, pegar, ganha, ganha as fichas. Se pegar quando tiver no... Se cair no chão, você só ganha uma. Ah, ganha? Ganha. Tá. Pegar no ar é difícil. Pegar no ar é difícil. Então vamos começar. Temos um dado aqui. Começa pelo jogador mais novo, sentido horário. Mamãe é a última, então. Tá. Então o Toquinho vai colocar o dado aqui e vai apertar a descarga. Vai lá, a Toquinho. Madeira vai pra cima de mim? Será que vai? E se for, eu vou ver. Caiu, caiu. Dois. Então o Toquinho dá uma. Deu duas. Duas, mais uma. Já foi duas. Já? Já foi, já. Então vai, então Paulinho. Vai, Paulinho. Ei, segura ela. Cadê? Deu foi um. Foi, agora é a mamãe. Segura. Um. Então agora veio do Toquinho, só que agora todo mundo tem que ficar em pé, porque agora as chances estão maiores da madeira pular. É, só assim vocês vão conseguir, ter uma chance de conseguir pegar a madeira. Vamos lá. Eu vou ficar segurando. Um. Madeira não quer madeira mais não, né? Não quer sair não. O Luke vai pegar madeira. O Luke vai pegar madeira. Viu? Três! E agora? Vamos tentar pegar, hein? Um. Que isso? Isso! Avião? É guerra? É guerra! É guerra passando por aí, ó. Toquinho pegou. Toquinho ganhou o ponto. O cara saiu morrendo. E a polêmica dele? Aí, ó. Ficou com medo, Luke? Claro, caiu um... A madeira em cima, né? Caiu um míssil. Um cocô voador. Caiu um míssil. Vai lá então, o Toquinho ganhou. Caiu um amendoim cadente. Toquinho ganhou uma ficha. Peraí, faltou uma vez eu. Não, agora não, de novo. Não, agora quem? Agora sou eu. Também quero jogar. Ah, então. Começa pelo Toquinho, então eu sou o último. Vai lá, Toquinho. Vai lá, Toquinho. Um. A madeira tá aqui dentro, tá, né? É. Um. Vai lá, Paulinho. Um. Vai lá, mamãe. Ih, não é aqui, não é aqui. Três. Agora pula! Agora pula! Então também pega. Um. Dois. Vou fazer agora. Agora é minha vez. Segura. Dois. Vai, Toquinho, você. Foi deu? Três. Agora é impossível. Toquinho conseguiu pegar. Pulou baixinho dessa vez. Então agora vamos fazer o contrário. Agora eu sou eu.
2. Olha quem pegou de novo. Ainda bem que isso não vale prêmio, né? Se ganhar, senão todo mundo ia ficar. Ninguém tava esperando, porque foi de primeira. Vai lá, coloca aí. Coloca a madeira aí. Então continua eu de novo, que eu tô dando sorte aqui. Acontecer, hein? Pode acontecer. Agora é a mamãe. Bom. Agora é o Paulinho. Tô aqui, é o último. 3. 3. 1. 2. Eu agarrei o papai! O Toquinho tá numa posição privilegiada. É, o Toquinho tá indo tudo pra cima do Toquinho. Bota aí. Toquinho ganhou mais uma ficha. Pegou uma ficha, Toquinho. É. Eu só bato meu dedo na mesa. Eu pego alguma coisa, devo ter. Não, você pegou meu dedo. Seu dedo? Vai lá, vamos começar pelo Toquinho então. Vai lá, Toquinho. Deu. Um. Foi. Não, foi? Foi. 2. 2. Meu Deus. Olha, chegou. Pegou no alto ou não? Na mesa. Não, né? Não, na mesa. Então ganhou uma ficha. Bota aí a sua ficha. Vou colocar aqui na mesa. Isso, pra separar. Vai, quem vai começar agora? Levei uns arranhão. Peraí, caiu alguma no chão, não? Então começa. Tô aqui, tá com 4 já? Já. Começa por mim então, de volta. Deixa eu colocar aqui. 2. Vai, Fabinho, se o Flávio pegar, vai ser muita sorte, porque ele tá com a câmera na mão. A outra faz aqui. É. Tem que ter 3 mãos, Flávio. Quanto? 2. Aí, eu tô aqui e fico com a mão aqui em cima. Isso é um pouco. Vai pegar com a mão assim. Aqui pode, aqui não pode. Você vai pegar. Pera aí. Vai lá, Paulinho, sua vez. Mão nas costas, todo mundo. 3. 1. Na. 2. 2. 3. Agora o Toquinho. Agora quem? O Toquinho. 1. Pera. Deixa que no meio. Vamos pra trás. Pegou duas, pega mais uma. Ih, faltam quantas fichas? Tem mais 3. Já ganhei, já. Primeira vez que o Toquinho ganha. Num jogo? É. Já ganhou. Mas vamos ver se ele ganha mais. Né, mais. Agora começa pelo Toquinho, vai lá, Toquinho. Deu? 2. 2. 3. Ai, a onda que vem. Eu sempre perco, né? Todo mundo pegou a mão da mamãe. Agora já venci. Já venceu, né? Você já venceu. Mas vamos até acabar as fichas. Tem mais 2 fichas. Cadê aqui o dado? Ah, tá lá, vai lá. Vai você, Flávio. Tá. Não, o Toquinho agora. Começou por mim, agora começa pelo Toquinho. Vai. Não, a gente começou pelo Toquinho, então agora sou eu. Bom. Deu. 3. Deu. 3. 2. 1. Agora saiu de novo. 1. Agora vai. Quase que eu pego. Quem pegou? Quase que eu pego. Não, a madeira. Ô, corta no meio. Foi. Um só. Não foi madeira.
Agora mas falta, agora sim, já venci. Já venci. Será, Toquinho? Mas vamos pro grande final agora. É, hein? Vamos ver quem pega o último. Agora vem, Toquinho. Vai lá, Toquinho. Toquinho começa. Três. Dois. Peguei! Pega. Pegou! Pronto, pegou! Toquinho? Toquinho está invencível. Quantos, Toquinho? É que no nome do Toquinho, sete. O apelido do Toquinho é Toquinho. Toquinho veio de madeira, ele tá pegando madeira. Tá pegando os tocos que tá saindo aí, né? Os tocos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete tocos! Eu não peguei nenhum, fiquei com zero. O Paulinho pegou? Dois, eu peguei um. Pegou um. Quem então segundo? Toquinho foi o grande vencedor. Aê! Aê! Paulinho ficou em segundo. Ah! E a mamãe ficou em terceiro. Aê! Aê! Ó, o Loki. O Loki dormiu, ó. Chegou a dormir, ó. Cansado, Loki. Né, Loki? Cruz! Cruz! Placa de trânsito. Martelo! Piano. Tito! Helicóptero! Oi, gente! Hoje mais um vídeo de jogo. Mas antes de começar o vídeo... 5 segundos pra dar like, se inscrever no canal! 5, 4, 3, 2, 1! Aê! E o joguinho de hoje é o Adivinhação, que é um joguinho de mímica, desenho e com sons também. A gente vai tentar adivinhar o que o outro tem na carta. E aí eu vou explicando conforme a gente for jogando. Ou explico antes, pode? Dá uma breve explicação. Dá uma breve explicação? Eu sou péssima pra explicar o jogo. Bom, é assim. Cada um vai ter uma cartinha dessa. Aí na cartinha tem a cor dos pininhos. Aí o Paulinho é o vermelho, Flávio é o azul e eu sou o amarelo. Aí, ó, eu peguei. Eu que começo. Aí eu tenho que fazer, ó, um binóculo. Aí eu venho aqui, roda a roleta. Olha lá, ó. Só com as mãos. Aí eu vou ter que fazer uma mímica só com as mãos de um binóculo. Se eu achar que é fácil pra fazer a mímica, eu vou pegar um número aqui da minha aposta. Vamos supor, peguei 5, porque eu acho fácil. E aí, cada um vai ter a sua cartinha, né? Como eu falei, vamos supor, Paulinho, que é o vermelho, é um tubarão. Aí ele pensa, pô, acho mais fácil... Ela pegou o 5. O meu é fácil. Então, eu vou pegar o 6 e vou tirar a vez dela de fazer a mímica. Então eu que faço. Quem tiver o número maior é sempre a pessoa que faz a mímica. Mas se ele achar difícil, então ele não pega nada. Então ou daí... então ele pega uma menor. Então daí o Paulinho teria que fazer a mímica do tubarão com... A mímica do tubarão com as mãos. Com as mãos. Faz aí, Paulinho. Tubarão com as mãos. Não sei. Então, ele não sabe. Aí ele não pegava. Lá, tá fazendo. Meu Deus, um tubarão. O Baby Shark. Aí, quem acertar a mímica... Vamos supor, ele fez o Baby Shark aí. Aí, eu acertei. Aí, eu ando 6. E ele, como ele conseguiu fazer eu acertar, ele anda 7. Ele anda sempre mais um da carta. 6 mais um. Aí, quem chegar aqui no fim é o vencedor. E se ninguém acertar, ninguém anda nada. É. Então, vamos? Tem uma coisa secreta aqui. Você quer abrir isso daqui? Tem uma coisa secreta aqui que quer abrir isso aqui. Tem. Ah, like. Like, se inscreva no canal e ative o sininho. Muito bem. Então cada um pega a sua carta. Vamos lá. Eu vou pegar... Depois de ver. Essa. Quem vai começar? Eu começo? A mãe começa. Depois eu vou rodar com as mãos. Vou pegar... Número 2. E mamãe não sabe fazer. Você pode ver. Não. Quero continua no com as mãos. Aí você vê o seu aí. Se você acha... É, o seu é o vermelho. Vê no vermelho se você acha que é fácil ou não fazer com as mãos. Dois. Vou ver aqui.
pessoal de casa tá vendo, hein? Eu sou... Qual que eu sou mesmo? Sou... Azul. Sou azul. Dá pra fazer com as mãos. Então eu vou pegar o número 5. Ih, ela já roubou nessa vez. Então vai lá, você que vai fazer. Eu que vou fazer? É, se você acha que é fácil, é você que vai fazer o seu. Só com as mãos. Não pode fazer som, não pode falar, não pode fazer com outra parte do corpo. Só com a mão. Agora, Flávio, calma! Você vai ter que fazer a gente adivinhar. Se a gente não adivinhar, você perde. Eu perco? É, você não conseguiu fazer a gente. E a gente anda. Então a gente vai andar 3. Não, 5, então. Ai, tem tempo. 30 segundos só. Vai. Botar aqui, ó. 30 segundos. Valendo. Vem, ó. Abridor. Anel. Apontador. Quase que é apontador. Apontador, quase. Não, é ferramenta. Ferramenta? Não pode falar. Eu sei como é. É aquela ferramenta. Descascafio. Flávio, não pode falar, você vai ser desclassificado. Descascafio. Acabou. É um alicate. Sabe qual era o meu? Vocês são muito ruins de adivinhação. O meu era gelo. O meu era fogão. Fogão é impossível fazer com a mão, pô. Então ninguém anda. Vou pegar mais um. Olha o Marciano aí, tocando aí. Peraí, então, gira aqui eu primeiro. Eu não ando e vocês que andam aí. É. Você zero, tinha colocado 5. Então a gente anda 5, Paulinho. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui? É. Coloca em cima do outro mesmo. Agora é o Paulinho que tira, que começa. Vamos lá. Com desenho. Agora é bom. Fazer o desenho aqui. Ah, isso é fácil agora, hein? Deixa eu ver o meu vermelho, né? É fácil? Eu não vou pegar o 6, porque pode ser que você não acerte. Mas como é um desenho, eu aposto no 6. Então o Paulinho pegou a maior aposta. Vai lá, tem que fazer todo mundo adivinhar agora. Tá. Desenhar. Bota aí, ó, 30 segundos. Preparado, Paulinho? Tô preparado. Então vamos lá, 30 segundos. Vou fazer o desenho mal feito, tá? Importante. Urso! Não. Já pode falar já? É lógico, já começou. Gato. Não. Cachorro. Não. Boneco de neve. Não. Rato. Não. Tem um rabinho, é um rato. Porco. Acertou! Ah, 5 segundos. Eu esqueci como é que é a boca do porco. Eu ia a boca. Então, ó, o Paulinho anda 7 e eu ando 6. Vou andar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paulinho anda 7. Eu também ando 6? Não, você não acertou. Ué, mas você e já a mamãe? Ali. Eu? Eu errei. Ah, eu vou aqui na frente da mamãe. Tô despegando uma carta. Vermelho é o quê? Com som. Não é possível. Meu Deus. Não, já peguei. Não, é impossível. Não é possível. Já viu. Tá vendo. Com mão, com som, com mímica. E não, esse com mímica. Aqui eu não faço nem ideia de como é que faz esse som aqui. Não, o meu nem tem som. O meu nem tem som. Mãe sai então. Dá bem que a gente vai ficar de fora. Bota aí. Ó, vocês têm que adivinhar, porque não é possível. Valendo! Quack! Pá, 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 pá. Quack! Pá. Não, é... Quack! Ornitorrinco! Ornitorrinco! Flamingo! Acho que não é assim, não. Quack! Ih, meu rato, Deus! Rato, hamster, porco! Não. Mostra aí, que eu também fiquei curioso. Quack, não é pato, é o quê? Você pode ser o quê, Paulinho? Eu não sei. É um animal da cabeça da mamãe. Papai, você anda 6, você anda 6. É um sapo. É um sapo? Sapo? Ah, como é que faz sapo? Não é assim, não? Quack. Frog? É frog. Você vai falar assim, frog, isso aí é entregar, porque frog é sapo inglês. Ah, então vocês dois andam 6. É, pelo menos agora eu vou andar. Do papai é qual? 3, 4, 5, 6. O Paulinho anda 6. O papai é cobra? Papai não sabe fazer som de cobra? É assim, ó. Não, sei não. Ah, mas você tá não vendo sabe certo fazer seu de negócio? Cobra? Ih, eu vi o vermelho pro papai também. Cada um pega o seu. Não é vermelho, vamos ver? O meu é o azul.
Com som. Ah, não. O meu não tem som. Não, já peguei um. Não tem som. Pera aí. Eu que pego o primeiro. É a mamãe que pega. Então. Eu sou o 3. Então mamãe, você vai ter que fazer. Já. Mas não tem som. Ué, imita aí o negócio. Ah, quebrando, caindo. Não tem som. Vai, tenta. Som, som, som. Som, som. Gato, sol, planta, bola, água. Bola, bola de sabão. É, bola de sabão vem da onde? Céu, céu. Vento. Nuvem. Ar. Acabou. Não tem como fazer isso. Era o quê? Era um balde. Balde. Não tem como, não. Bola de sabão vem da onde? O papai tinha pegado qual? Três? Então a gente anda três. Um, dois, três. Manda um, três. Um, dois, três. Com as mãos. Com as mãos. Vai ser difícil. Vamos lá. E o primeiro ou a mamãe? Você. O meu é fácil de... Com as mãos. O meu também. Não, com as mãos não, mas o meu tem barulho, porque eu sei fazer o barulho. Mas é com as mãos, vai lá. Não, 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 tô confundindo de novo. Eu vou vermelho, com o 4. O meu também. Quatro. É, o meu é azul, o meu também dá pra fazer o barulho. Eu vou com o 4. Eu tava vendo verde, Eu vou com o 4. Então vamos. Eu não vou pegar o 6, porque se, não, se ninguém acertar, a mamãe vai passar na minha frente. Eu não quero que a mamãe passe na minha frente. Vai lá, você que vai fazer. Peguei o 2. Iniciar, vai, Paulinho. Calculadora? Não. Teclado? Não. Computador? Não. Tablet? Não. Celular? Acertou! 1, 2, 3, 4, 5. O papai também anda? 1, 2, 3, 4. O papai também anda? Não, o papai não. Com som. Ah, queria que fosse mímica, a gente não foi mímica. Né? Calma, sou eu, foi eu. Tira o seu, Paulinho. O pessoal já tá vendo o que eu estou vendo. Meu é impossível. Meu não com tem. Som. O meu não tem som, papai. Na verdade, o meu dá. Tem som, sim. O meu tem som. O meu não dá, então vou escolher o número 1. Agora sou eu. É você. Eu tô voando no 3. Você que vai ter que fazer o som. 1, 2, 3 e... Agora. Clock. Relógio. Acertou. Acertou. Relógio. Clock. Clock. Então eu ando 3. Todo mundo, relógio. E o Paulinho anda 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ih, Paulinho tá quase chegando lá, hein? Com som. Com som. Vê aí, Paulinho, a sua. Ah, meu Deus. Quem disse que o meu tem som? O meu, se fosse mímica. Ih, o meu também não tem som. Não dá. Não dá. Oi, eu pegou uma, pegou uma. Você, pega você agora. Eu vou ir, mamãe. Pego 2. Eu vou ir só pra ficar engraçado. É. Pode. 3 e... Cobra. Gás. Não. Bola de encher. Não. Bola esvaziando. Escapamento já. Cobra. Gente. Bola de encher. Compressor. Tá saindo. Não tem outro som? Não. É pia. O quê? Pia. Pia? Pia. Meu era compasso. Não tem som compasso. Vai lá, Flávia. A gente anda 3. 1, 2, 3. Não, papai. 1, 2, 3. Qual era o seu homem da outra? Saci. Saci? Quem quer fazer o som do Saci? Eu não sei, nunca vi um Saci. Se fosse mímica, dava pra ela na perna só. Ah, é muito fácil. Isso é pra ir mímica. Com não, som. Não, foi mímica. Eu peguei o meu aqui, ó, já tá até caído. O meu não tem som, já tô avisando. O meu também não tem som. Carta. Ih, mamãe vai ter que fazer. Ah, eu sou péssima pra som. Vai lá, pode? Pode. Tim. Relógio, despertador. Tá, tum. Tim, tim. Bomba. Tum, tum, tim. Gato, maçaneta, sol estrondo. Despertador. Tim, tum, tim, tim, tum, tim, tim. Cronômetro. Tim. Não deu. Era isso, era. É o quê? Calculadora. O calculador também tem som, mas tem só um dos botões. Então, tim, tim, tum. Tim, tim, tum, tum. Vocês andam 3, então, e eu fico parada. Paulinha andou 3, 1, 2, 3. Eu também ando mais 3.
Um, dois, três. Vamos ficar parado. Tô chegando perto da mamãe, hein? Pai, torce pra ir no azul com mímica, porque a gente ainda não vê nenhum com mímica. É. Com mímica! Ah, olha o que o mamãe fez! Não, olha o mamãe fez isso. Pai, mímica, gente! É no seu, Paulinho. Deixa eu ver se eu sei fazer isso ou não. Meu Deus! Não, o meu, eu não sei mesmo. O meu não tem como fazer, não. Tchau, já peguei. Não, ele pega. Agora quem? Agora é a mamãe. Agora eu vou ter que fazer. Fala quem vai fazer. Vai, começou? Dormindo. Não. Sofá? Não. Deitado? Não. Jogando? Não. Dor na barriga? Não. Outra coisa. Faz outra mímica aí. Não sei. Bebê. Não fazer nada. Bebê. Não. Neném. Não. Dormindo. Não. Ih, não sei. Fala aí, mamãe. Vai falando. Tem tempo passar. Não. Vendo televisão? Não. Acabou. É feijão. Ah. Feijão. Feijão? Como é que você vai adivinhar? Como é que eu invento feijão? Feijão, pessoa deitando. Assim, ó. Tô frendo a brilha. Cozinhando feijão. Podia ter pego uma panela de pressão na cozinha, né, mamãe? Não pode pegar objetos? Ah, ela pode pegar. Então a gente anda três. Paulinho vamos fica parado. Anda três. Um, dois, três. Roda pra cá de novo. Com desenho. O pessoal de casa já viu o meu. É, meu é facinho fazer. Mamãe já pegou quatro? Vai lá, Paulinho. Eu não sei, vou pegar um, porque eu não sei fazer. Então vou pegar o seis. Então vai lá, quero ver desenhar bem. Pera, deixa eu mentalizar aqui o desenho, peraí. Já não era desenho, o meu era fácil, eu não vi. Árvore. Cruz. Placa de trânsito. Martelo, Paulo, fala primeiro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Já passei a mão, hein, Paulinho? Anda seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Mímica! Tá, vamos. Peguei. Não, de novo eu tirei uma coisa que é impossível. Vai lá, é mímica, hein? Mímica pra mim não dá pra fazer, não. Primeiro é quem? Mamãe? Você que escolhe. Pegar? Então, você que vai fazer. Você. Sou eu. Mamãe vai ter que fazer. Ih, mamãe sabe fazer? Valendo. Teclado. Computador. Pelo menos uma fácil pra mim. Ando 7. Eu já ganhei, mamãe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paulinho anda 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, Paulinho foi o grande vencedor. Agora vamos ver quem ganha, eu ou o Flávio? É, vamos ver. Papai tem chance de virar o jogo. Tem chance de ganhar. Ô, Marciano! Então vamos lá. Meio. Só com as mãos. Eu não posso, não. Só com as mãos, não dá pra mim. Então, pega um, mamãe. Vai, mamãe. Eu posso ver, ganhar as cartas, né? Pode. Não, você pode ficar tentando adivinhar também. Ah, tá. Se você quiser. E eu não posso falar, não? Pode. Valendo. Quadrado, janela. Uma igreja, uma porta. Ai, espelho. Não, o Paulinho já ganhou, então. Não, ele falou que se eu acertar... Não, falou junto, né? Falou junto. Então acertou, vai lá. Eu ando 3 e ele anda 2. Vai lá, mamãe. Com sons. Eu sou azul, com sons também, não, isso não tem som. Vai lá, mamãe. Então, mamãe que faz, vai lá, mamãe. O som acho que é o pior de todos. Buzina. Falta! Eu sei que é o ponto. É ruim. Que isso? Violino, piano. Piano. Corneta? Poxa, vocês não entendem de instrumento musical. Não entendo mesmo, não. Esse som aí.
Então vou andar 3. 1, 2, 3. Tô quase chegando na mamãe de novo, hein? Vai lá, você. De novo. Meio. Com som. Meio, foi meio. Com desenho. Com desenho. Isso aqui. Com desenho. Então não sei desenhar isso aqui. Então vou para o número 1. Poxa. Vai, tem que fazer desenho. Valendo! Quadrado. Uma casa. Uma porta, uma janela. Janela. Um meteoro. Não. Uma pessoa. Um presente. Pokémon. Caixa. Presente, caixa, Natal, presente de Natal, presente de aniversário. Tem que ser um coelho. Presente. Uma antena. Ar-condicionado. Computador. Tela, fogão! Tem. Meu Deus, gente! Meu Deus! O que era um... desenho tão bonito desse, vocês não sabem? Não, dá pra ver. É um tambor! Tambor? Mas desenho melhor que eu. Nossa, parece uma televisão com as anteninhas. Não, olha só os batuques. Aqui, ó, ainda fiz assim, ó, movimento. Uma, duas. Com desenho de novo. Meu é fácil de fazer, hein? Então eu vou ficar... Não, o filme era fácil. Ah, não. Ah, não. A gente vai começar de novo. A mãe tirou seis. Então vai, mãe. Valendo! Se vocês não acertarem, é porque eu sou muito ruim de desenho mesmo. Piano. Régua. Caixa. E... escada. Régua, isso. Régua. Paulinho já acertou. Então ninguém ganha ponto. Ninguém ganha ponto. E... Paulinho acertou. Agora sou eu. Azul com mímica. Eu crente que eu ia ganhar esse ponto. Aqui eu não consigo fazer. Mamãe vai ter que fazer a minha. Deixa eu pegar do papai então pra eu ver. Eu tirei pão. Pão. Pronto, ó. Peguei o 4. Vocês têm que acertar, porque eu sou muito boa. Peraí, de mim. Coloca lá. Valendo. Camisa. Casaco. Casaco. Microscópio. Aê! Você anda 4, eu ando 5. 1, 2, 3, 4. Ih, mamãe. Não, 4 é aqui, ó. Ah, é, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Quero que o papai ganhe. Papai nunca ganha. É, eu nunca ganho. Paulinho sempre ganha. Com mímica. Tomara que o papai esteja mais fácil. Com mímica. É, dá pra fazer. Já foi. Mamãe, já pode dar, já pode dar. Vou mostrar o que você quer. O meu era um prato. Prato? Não, prato não tem como. Vamos lá, 1, 2, 3 e valendo. Valendo, vai cá, Tupinho, tenta acertar também, ó. Helicóptero! É? Paulinho acertou. Eu ia falar parafuso. Paulinho acertou, então ninguém ganha. É isso? Que foi? É. Com som. Com som. Ih, meu não tem som. Nem o meu. Tira dois, então. Valendo. Como é que eu vou fazer um som disso? O pessoal de casa já sabe. Vai lá, tenta. Porco. Não. Sapo. Gato. Rasgando. Dinossauro. Rasgando, rasgando. Rasgando papel. Isso, quase, quase. É feito de papel. Gato. Rasgo, eu não sei. Papel... Não pode falar. Papel alumínio. Acabou. Envelope. Então ando 2. 1, 2. E você fica parado. Só com as mãos. Isso aqui é difícil, hein? Então eu vou tirar o número 1. Ah, meu Deus. Só sobra pra mim. Valendo. Bola. Basquetebol. Rodou e amassou. Torta. Amassou, sorvete. Torta. Prato. Rodou. Furacão. Tornado. Explosão. Não sei fazer outra coisa, só sei fazer vento. Isso. Vento. Nuvem. Explosão. Fermento. Amassou. Mola. Ah, o louco tá olhando. Ele também vai jogar, hein? Lindo. Então, você eu ando... anda 2. Pera, será que eu consigo ganhar a mamãe? 1, 2. Com mímica.
É, o meu é fácil, consigo fazer. O meu também, vou ganhar. Então é você que tira a carta, vai. Valendo! Hambúrguer. Hambúrguer. Comida. Qual é a sua primeira? Não, não é! Comida. Hambúrguer. Batata frita. Pão. Tapa? Bolo. Comida. Não, é com a mão, é com a mão, então. Hambúrguer. Hambúrguer, bolo. Cachorro quente. Falar. Cachorro quente. Bolo. Acabou. Sanduíche. Sanduíche X. Sanduíche X. Seis, ah, vou passar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu passei da mamãe, mamãe tava lá quase não sei quanto de distância. É porque eu ganhei! Até que enfim! Até que enfim eu ganhei. Eu também nunca ganho. A próxima é crocodilo. Que isso? Que? Oi, gente! Hoje nós vamos jogar um jogo que o nome é Papa Certo. Mas antes de começar, 5 segundos para deixar o like e se inscrever no canal! 5, 4, 3, 2, 1! Aê! E aí, gente, o jogo é assim. A gente vai virando essas cartinhas aqui. E aí, a carta que a gente virar, a gente tem que procurar aqui. E aí, vai pegar ela com essa mãozinha aqui. Quem tiver o maior número de cartas quando essas aqui terminarem, que ganha o jogo, tá? Aí eu vou tirar, por exemplo, eu tirei uma e aí eu consegui pegar, vamos supor que seja essa, aí eu tiro de novo. Eu só paro de tirar quando eu não conseguir pegar, aí passa pra outro. É tipo, se tirou coelho, aí todo mundo tem que tentar pegar o coelho. Isso. Pra ganhar uma carta. Mas peraí, tem um mistério aí que o Tolkien tá mostrando essa carta aí desde o início. É o Luke. É o Luke? Ah, é o, Luke. Ah, o tigrão. Falando, cadê o Luke? Ih, ali o Luke ali, o Luke ficou preso, aqui lá fora tá chovendo. Tá muito barulho aí, né, Luke? Barulho da chuva. Vem, Luke, entra. Tá agradecendo. O Vader esse aí? É uma onça? Tava dormindo, Vader? Então já embaralhei as cartas. E agora, quem começa tirando... Não, ou então a gente podia deixar o papai que não tá jogando, ele tirar sempre pra gente. É. Porque quem ganha, quem tiver o maior número de cartas redondas... Então vai lá, Fábio, tira sempre aí pra gente. Vai lá, Tolkien, se preparem, Tolkien. Segura direito que eu vou mostrar aqui. Tolkien vai segurando que nem aquele negócio japonês. Um, dois, três e... O pessoal de casa já viu, hein? Se preparem. Um, dois, três e... Peixe espada! Peixe espada! Ei, Paulinho foi rápido, hein? Parece um tubarão. Cadê? Um chifre de unicórnio? Peguei outra. Ah, não! Peguei outra aí embaixo. Eu vi. Bota aqui embaixo. É qual? Todo mundo é qual? Viu, Flávio. Essa daqui. O pessoal de casa já viu, hein? Um, dois, três e já leu! Toquinho que subiu. Não tem como ver. Pessoal de casa já viu? Vaca! Eu peguei! Paulinho pegou, Paulinho. Eu peguei um pinguim. Ah, foi o Toquinho, foi o Toquinho. Pessoal de casa já viu? Bati aqui na pilastra. Aí, de novo. Baleia! Baleia! Baleia, baleia! Baleia, ó, baleia. Mostra, mostra. Aqui, ó. Cruze, não tem nada. Não é baleia. Aqui é uma baleia, aqui é uma baleia. Aqui. Ah! Mãe pegou, mãe pegou. A próxima é... Macaco. Eu nem vi, tá? Eu nem vi, mas eu peguei. Primeira. Eu nem vi, não, eu vi assim. Mais uma, yeah. Que lobo. Lobo, lobo. Olha pra cá. Mamãe pegou. Vê se caiu alguma. Paulinho falou, ah, peguei antes e olhou pra onde tava, então. O Vader, o Vader. É o Vader. Se preparem. Tigre. Ai! Ah! Peguei. Quem pegou? É o
Foi aqui que foi a mais calma de todas e pegou, hein? Vamos lá, mais uma. Yeah! Urso! Sua mãe pegou, calça daí. Tá, vamos dar certo aqui. Tá, vamos embaralhar agora, embaralhei mão, hein? Deixar aqui pra não ter perigo, hein? Não, perigo. Vamos lá, a próxima é... Camaleão. Canguru. Já? Não, é que eu fiquei olhando assim pra Luna, fiquei olhando assim. Do lado. Pronto, eu peguei. Próxima. Cobra, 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 cobra. Lula, Lula. Cavalo, cavalo, vai, cavalo. Próxima é... Cachorro. Mamãe pegou. Falando cachorro, o Luke já acordou ali. A próxima é... Sapo. Peguei. Ó, não vale ficar assim não, hein, Paulinho. Tem que deixar a mãozinha longe. Vai lá, Flávio. É isso. Próxima é... Raposa. Aqui. Aqui. Nem tenho que pegar, tá? Nem tenho que pegar, porque alguém já quer pegar ali. Toquinho vai sanar calmaria, Tom. Toquinho. Eu não faço isso pra pegar, ó. A próxima é... Zebra! Próxima é... Lula! Tá nem tempo. Isso aqui tá mais pra um choco do que... Eu vou coisar isso aqui, porque eles já estão já coisando as coisas. É, já memorizaram. É, vamos dar uma... Já peguei um objetivo aqui, já completei. Vamos dar uma mudada. Próximo é... Pinguim. Mamãe pegou já? Eu peguei um pinguim aqui, ó. Um pinguim mutante aqui, ó. Peguei um pinguim mutante. Aqui. Próxima é... Elefante. Eita, quem pegou? Próxima é... Onça! Oh, nem pegou de primeira. A próxima é... Crocodilo! Que isso? Que? Peguei, eu peguei, eu peguei! Já. Próximo é... É o panda. Papagaio! Tadinho! É o papagaio? Não, não é não! Pato, é pato, né? Não, papagaio, papagaio, papagaio. Aqui! Aqui, ó. Ninguém pegou não, pegou? Ah, mamãe pegou. Próximo é... Anta! Anta? Que é anta? Mamãe que pegou. Que anta? Próximo é... Rato! Ah, eu vi no papai, eu vi que era uma coisa laranja, preta, marrom. Aí eu coloquei uma coisa marrom pro rato. Pronto. Próximo é... Koala. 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 Mamãe pegou. Pega, pega. Próximo é... Girafa. Nossa. De primeira. Foi. Próximo é... Gato. Que gato? Não tem gato. Nem sim, tem. Só quem pegou. Pegou, rapidaço. É o Luke. Próximo é... Olha lá, o Vitor tá dormindo. Flamingo. Flamingo. Ai. Cuidado. Tô aqui. Tá. Próximo é... Tem uma mosca. Mata a mosca, mamãe. Mata a mosca. Tem que matar a mosca. Vai, cavalo. Rinoceronte. Eu fui de primeira. Eu nem tentei pegar, mas eu consegui pegar. Próximo é... Tubarão! Baby Shark. Eu pensei que eu era um tubarão. Baby Shark. Próximo é... Panda! Só que pegou de primeira, caiu uma aí. O próximo é... Lagosta! Só que pegou de primeira de novo. Próximo é... Iguana! Iguana? De primeira. Ah, jacarezinho! Jacarezinho! Próximo é... Galinha! De primeira. Nem deu tempo. Próximo é... Quase igual, hein? Quase igual, hein? Pomba! É pato, né? Aqui, ó. Mas já pegou. Pomba!
Eles estão procurando. Peraí, parece, não parece? É, só que aqui é gordo, isso aqui é. Isso aqui é uma forma geométrica. Próximo é. Pato. Pato. É o que, Toquinho? Pato. Ah, Toquinho já sabia. É? Peguei. É, peraí. Não, então bota ali embaixo do meu. O Toquinho adivinhou. Toquinho adivinhou, então ele viu. Não, ele só adivinhou. Adivinhou? É. Na minha cabeça a gente tava aqui tentando adivinhar. Vai lá. Vamos lá. Pato. A próxima é... Hipopótamo! A próxima é... Oi. É o Nemo, peixe palhaço! Agora entregou. Próxima é... A próxima é... Coelho! De primeiro. A próxima é... Golfinho! Próxima é... Foca! Próxima tem que ser tartaruga. Será que o Toquinho vai adivinhar, hein? A próxima é... Não, tartaruga, Toquinho adivinhou! Pegou! Nem vimos aqui, a câmera tava embaçada na hora que o Toquinho pegou. Toquinho adivinhou, hein? Será que o Toquinho vai adivinhar essa? Como é que polvo! Polvo? Polvo, né, Toquinho? Polvo! A próxima é... Polvo. Mas com a letra P também. Pato! Ainda bem que não é polvo. Não, pato, não, ó, não, como o papai falou, começa com a letra P também. Então não é o que a gente falou, né? É... Próxima é... Polvo! Eu tô direto! A próxima é... A próxima é... Cruza! Cruza! Mão na orelha! Na orelha. Pode poucas... ficar assim com a mão. Orelha. Deixa assim. Na orelha que tem poucas cartas, hein? Olha lá. Mão na orelha. Vai pra trás. Vamos lá que tá acabando. Já estamos na final. A próxima é... Cavalo. Via que era cavalo. Só pode ser esquilo. A próxima agora é... Águia. Só tem duas. E agora é a final. Próxima é... Esquilo! Peraí, espera. Agora eu vou fazer uma regra. Todo mundo com a mão mais apartada possível. É. Não vale. Tu vai já de primeira. Não, tem que ser com a mão afastada. Não, senão a pessoa vai ficar assim e já vai conseguir. Tá na orelha, na orelha afastada. A próxima e última é... A cobra, claro, papai. Cobra! Claro, né? Tá aqui, pegou. Vamos ver. 13, 14, 15. Ó, eu acho que eu tirei muito mais. Pera aí. Vamos contar o da mamãe. 1, 2, 3, 4, 13. Agora meu. Então, 1, 2, 3, 4. 15, 16, 17, 18. Já Paulinho, ganhei. Então foi o grande vencedor. O Toquinho ficou em segundo. E a mamãe perdeu. Ficou em terceiro. Muito mole.